Chiquinho Gavião está com fome. Chiquinho Gavião está com fome. Eu quero um frango assim, um frango só pra mim. Eu gosto dele grelhado, me deixa fascinado. Eu gosto frito, assado ou num bolo de aniversário. Chiquinho Gavião não é frango, é só um gavião que come frango. Espere um pouco, porque vou dar umas ideias pra você. Tem outras coisas pra comer lá no restaurante, venha ver. Que tal um taco de sardinha ou um belo doce da padaria? Suculento, gostoso, ei frango, cai na minha boca. Que tal um cachorro quente com molho e mostarda boa? Não! Eu quero frango! Agora você é minha torta! Em vez de frango, pra ver porco, só espere mais um pouco. A minha avó faz feijão, perfeito para a nutrição. É bom demais, veja como cheira, você vai comer a panela inteira. Chiquinho Gavião vai comer o feijão. Chiquinho Gavião tá curtindo o feijão. Eu sabia que ia gostar, filho. Sabe o que iria bem com esse feijão? Frango! Ah, não. Volte aqui, frango! Frango com